caros amigos Sagitário, meus amigos Sagitários, estamos aqui a falar sobre a Lua Nova em Peixes, que vai ocorrer nos céus no próximo dia 2 de Março e que para vocês calha numa área muito importante que tem a ver com as emoções, ok? Atenção, porque tudo o que tem a ver com emoções mexe normalmente ou com a família, ou com a casa, ou com a pátria, ok? Então repara, estas três situações vão estar bastante mais movimentadas agora neste dia, exatamente porque tu tens um potencial muito grande aqui. Tu és uma pessoa que é extremamente sensível, tu até és capaz de sentir pessoas que não conheces de lado nenhum. Por isso é que tu és muito ligada à coisa do voluntariado, de ajudar o próximo, ok? Exatamente porque tu tens esta sensibilidade aqui muito à flor da pele. Só que, o que é que acontece? Se tu não souberes lidar com isto, isto pode ser um pau de dois bicos, não é? Ou seja, acaba por te trazer ilusão e depois desilusão, ok? Porque em vez de estás a utilizar a inspiração, o lado mais esotérico, estás a viver numa situação muito mais de vitimização, estás a ver? Ah, o que é que isso só me acontece a mim? Ah, mas se tu tiveres em completa consonância com o universo, tu vais entender porque é que a coisa te aconteceu, o que é que tu tens para aprender com aquilo, deixa de ser uma desilusão e passa a ser uma visita da realidade, estás a ver? E tu mexes, te organizas, planeias, pões as coisas a fluir de outra forma e tiras partido daquela desilusão e para a próxima já não te acontece do género, pelo contrário, até podes aproveitar muito para ter grandes situações e muito boas futuramente na tua vida, ok? Nomeadamente, equilíbrio emocional, que é uma coisa que toda a gente precisa, ok? E muita sorte, quer seja na utilização ou na ligação com a tua família, quer seja mesmo na ligação com a tua casa, futuras casas que tu possas estar a pensar em ter, ou casas que tu já tenhas para trás. Portanto, há aqui uma grande capacidade de tu poderes estar a viver no sítio que tu gostas, com um ambiente que tu gostas, mas primeiro tu tens que fazer esta conexão com o divino. E principalmente tens que prestar atenção quando houver uma desilusão, ok? Porque a desilusão é apenas a visita da realidade, é apenas a dizer-te atenção que tu consegues melhor do que isto, ok? E se tu prestares atenção, tu consegues tirar realmente grandes vantagens em relação a esta situação, ok? Outra coisa importante é que durante este período também vamos ter o Saturno em conjunção com o Mercúrio nos céus na tua área da comunicação e, portanto, tu podes sentir que de alguma forma existe aqui um corte da tua liberdade de expressão. Por exemplo, imagina, cortam-te o Facebook e tu não vais poder falar durante uns dias, ok? Ou ficas sem internet, ou ficas sem WhatsApp, ou qualquer coisa assim do género. Ou mesmo alguém que chega à tua beira e que não te deixa falar, ok? Porque o que tu precisas de aprender é isto, é que tu tens um potencial enorme e que tens que dar mais atenção a esse teu potencial de comunicação, ok? És muito inteligente, isso já sabemos, não é? Mas tens que pôr em prática essa tua inteligência, ou seja, é preciso transmitir essa tua informação ao mundo. E tu às vezes ficas ali um bocadinho no pedestal a pensar, toda a gente é burra, eu é que sou inteligente, e isso não quer dizer que não seja verdade, mas tu precisas de ensinar, ok? Precisas de ser aqui um bocadinho mais ao nível do pessoal, transmitir a tua informação de uma forma mais simplinha, de maneira a que tu realmente consigas contribuir com a tua sabedoria para que este mundo melhore. Atenção, porque tu sabes que tens essa sabedoria, portanto é teu dever transmitir ao mundo, ok? Com paciência, com calma, com determinação, mas é isto que este Saturno te vai trazer agora aqui. É um abanão para tu perceberes que é importante que tu comuniques e que tu transmitas a tua informação, ok? Outra coisa também é que o Saturno, o Vênus e o Marte estão a passar na tua área financeira, ok? Atenção, que este é o teu calcanhar de Aquiles. Por isso, muito importante que tu tenhas aqui alguma atenção em relação aos teus valores, principalmente em relação à flexibilidade que tu tens que ter em relação aos teus valores, porque tu és um bocado sovina, não é? Aquela coisa do tenho que ter e não pode faltar, e falta, meu Deus, e tal. Então há aqui uma certa travão nesta área e com este Plutão e com este Vênus e Marte aqui, eles estão-te a dizer que não é para tu teres este controle todo, ok? É para tu deixares fluir, é para tu seres mais flexível, é para tu te veres outras oportunidades diferentes, deixares a tua criatividade funcionar, ok? Saís daquela coisa do tem que ser assim, assim é que está certo e o medo de perder e etc. E começar a entrar a viver uma vida muito mais abundante, ok? Eu lembro-te que a riqueza começa na cabeça. Fizemos uma série de lives na semana passada sobre a abundância financeira e eu disse isto, a riqueza começa na cabeça. Portanto, se a tua mente muda, a tua riqueza também vai mudar à tua volta, ok? Portanto, se tu não estás a ter a vida financeira que tu queres, queres melhor, aproveita este botão Vênus e Marte para trazer mais ação à tua vida, com mais flexibilidade, com outra perspectiva diferente em relação à vida financeira, para que tu consigas ter melhores resultados futuramente, ok? Resumindo,
Sabes então que três áreas vão estar a ser tocadas esta semana, principalmente a área da tua identidade, mas também emoções, família e casa e a tua comunicação, ok? Por isso é que era muito importante, a tua família, emoções, família e casa, a tua comunicação e as tuas finanças, ok? Sim, está certo. Por isso, qualquer movimentação pode acontecer aqui nas três, mas de todas, a mais importante é aquela que tem a ver então com o tu teres os pés bem assentes na terra para conseguires lidar melhor com as tuas emoções, família, casa, pátria e obteres melhores resultados de uma forma mais concreta, organizada, planeada e realista, ok? Mesmo assim, eu vou tirar uma carta do oráculo da astrocartomância só para ter aqui uma noção em relação à tua energia para esta altura, do 2 de março. Ah, muito bem, sim senhora, pronto, fiquei muito contente, esta carta já é a tua carta, não é? Já sabes, significa que tu tens muita sabedoria, significa que tu já estás a ver as coisas num prisma diferente, ok, parabéns, muito bem, mas só te acrescento uma coisinha, que é tem paciência, ok? Vamos com calma, às vezes as coisas não vão acontecer tão rápido como tu gostarias, às vezes não vais conseguir atingir o objetivo tão rápido como tu gostarias, mas não quer dizer que tu não chegues lá. O mais importante é tu perceberes que, em vez de estás a pensar no objetivo que queres atingir, aprecia mais o caminho, aprecia tudo aquilo que tu estás a aprender até conseguires atingir esse objetivo, ok? Porque lembra-te que não é tanto a experiência que tu estás a viver, é o que é que tu tens para aprender com a experiência. Então, seja lá qual for o objetivo que tu traçaste ou que estás a querer alcançar, o importante é que tu te lembres que vai mais devagar, aprecia todas as aprendizagens, aprecia todo o caminho e tu vais ver como depois o resultado vai ser bastante mais favorável para ti futuramente, ok? Entretanto, também vou tirar uma carta dos planetas para termos aqui um último conselho para ti em relação a esta energia, a este dia do 2 de março. Ora, estás a ver? São duas cartas maravilhosas, muito bem, acho que estás-te a portar bem. Usa a tua criatividade, ok? Portanto, para além de ser simples, é importante que tu uses a criatividade para conseguir ser simples. Às vezes vai haver alguma dificuldade em tu fazeres com que as pessoas entendam aquilo que tu lhes queres transmitir, ok? Mas, se tu, em vez de quereres impor a tua posição aos outros, utilizares a tua criatividade para fazer com que a tua informação chegue a eles, sabes descer ao nível deles e transmitir-lhes a informação de uma forma que eles compreendam, vais ter muito mais vantagens nisso, ok? Lembro que são duas cartas muito boas, com grande capacidade de movimentação, mas tu tens que ter a consciência de não explodir, de não querer que os outros entendam aquilo que tu queres dizer logo à primeira, saberes ir apreciando o caminho e saberes ver mais resultados mais para a frente, ok? Ser criativo, ser paciente, utiliza aqui os teus talentos. Olha, principalmente o talento do humor, tu tens um talento espetacular em relação ao humor, não é? Que é transmitir aquilo que tu queres transmitir na brincadeira e a brincar, bem que tu vais dizendo umas coisas importantes e bem que as pessoas vão encaixando, ok? Então lembra-te disso, porque esta carta pode-te fazer expandir a tua criatividade. Portanto, se utilizares o teu humor, com certeza terás grandes resultados futuramente, ok? Também te lembro que no dia 3 de março vou lançar o curso de astrocartomância. Se tu alguma vez pensaste em ajudar o mundo, fazer a diferença na vida das pessoas, aqui é o curso ideal para ti. Nós vamos aprender em apenas 6 meses como é que tudo o que tu precisas para poderes fazer consultas de astrologia, neste caso de astrocartomância, de maneira a que as pessoas consigam sair bem orientadas das tuas consultas. Portanto, podes fazer isto a tua profissão, tudo o que tu precisas vai ser-te ensinado e a comunidade astral vai estar aqui para ti, para que tu, no fim, tenhas muito sucesso, venhas para o nosso exército astral e sejas mais uma pessoa a orientar, bem orientar as pessoas à nossa volta. Para além disso, também estamos aqui todos os dias a fazer lives para responder às tuas perguntas, ok? Então, todos os dias podes passar por aqui, normalmente é às 9 horas da noite, hora de Portugal. Às vezes muda um bocadinho, mas passas nas redes sociais, nas minhas redes sociais, e ficas a saber qual é o horário. Passas aqui, colocas a tua dúvida e terás a tua resposta, porque nós estamos aqui gratuitamente todos os dias a responder às tuas perguntas e orientar-te, ok? Todas as informações sobre o curso estão no meu site, anamacieira.com. Se quiseres também partilhar este vídeo com alguém que tu achas que possa ter necessidade de uma resposta, estás à vontade. E cá nos encontramos então nas próximas lives e nos próximos vídeos. Até já!